me lembro o tempo que os prefeitos marchavam a Brasília para tentar ter alguma relação com o governo. Hoje não, é o governo que se antecipa, convida os prefeitos. É o primeiro passo desse marco que nós queremos construir com os prefeitos e prefeitas que assumem a gestão ou aqueles reeleitos. Oferecer aos prefeitos informações sobre várias possibilidades de convênios, de acordos com o governo federal. Como construir aquele município do prefeito que estiver aqui no encontro, que é um município sem miséria. Sensibilizar esses novos gestores municipais a um conjunto de programas. Uma grande oportunidade para o fortalecimento nas relações do governo federal com as prefeituras. Prefeitos e prefeitas premiados em ações importantes para o seu município vão estar disponibilizando estas experiências para serem compartilhadas com os prefeitos e prefeitas que vão estar participando. Está muito forte o investimento na cultura e em ações principalmente de inclusão social. Eles poderão já imediatamente começar um trabalho mostrando para a população, né, a atividade muito intensa da prefeitura. Criar uma cidade saudável, sustentável, com amor. Aí fica uma delícia, a gente vai trabalhar muito, muito bem.